Heute sprechen wir ein bisschen über die Milch. Hoje vamos falar um pouco sobre o leite. O leite também é fraco. Vocês sabem que os comerciais dizem que se nós não bebemos leite, bem, então os ossos mais cedo ou mais tarde irão cair aos pedaços. Então nós não poderemos mais caminhar por aí. Ou as crianças vão parar de crescer. Ou, enfim, esse ou continua e continua, não existe nada melhor do que o leite. Mas o homem é o único ser vivo que depois de desmamado ainda toma leite. Os gatos, naturalmente, gostam de leite, mas os veterinários irão nos dizer, isso também foi publicado perto e longe, que é melhor não dar leite de forma alguma ao gato, porque senão ele vai ter problema dos rins. E isso é consumo artificial do leite. Então, somente o homem pensa que o leite é o melhor depois de desmamado. Como está a situação atual com o leite, com os laticínios, o que é verdade, o que não é verdade? Enfim, vamos dar uma olhada aqui. Aqui nós temos um bezerro que está mamando. Que assim seja, um bezerro precisa de leite para que possa crescer. O leite é rico em nutrientes e foi configurado para um bezerro. O ser humano, esse também tem leite. A mãe, o leite materno, é excelente para o crescimento de um pequeno ser vivo, que seja humano. Hoje em dia, na indústria, as vacas são cultivadas, por assim dizer, para maximizar a produção do leite. Uma boa vaca leiteira irá produzir, em média, 40 litros por dia. Se ela for uma vaca extraordinária, 80 litros. Se ela for uma vaca mundialmente famosa, mais de 120 litros por dia. E, naturalmente, um Uber e assim tem que ser sustentado com, como é que se diz? Um suspensório, porque não pode ser sutiã. Com suspensório, porque senão tudo se rompe. Porque um Uber e assim realmente pesa muito. Naturalmente, não 80 quilos, porque a vaca é ordenhada 2, 3 vezes, às vezes até 4 vezes por dia. Mas, mesmo assim, é um peso considerável. Agora, é claro, vacas normais não têm esta aparência na natureza. Quando nós contemplamos os búfalos, ao qual provavelmente se pode traçar a linhagem da vaca, bem, um búfalo assim produz entre 3 e 4 litros por dia, justo o suficiente para um bezerro. E isso, naturalmente, é fora do comum. Pois esta é a aparência dos laticínios em vossas prateleiras. Isso tem aparência muito atrativa, e alguém pensa, bem, isso é o melhor que há. O que é bom nisso? O que é bom nisso? Cálcio! Há muito cálcio no leite, e é por isso que todos têm que consumir leite. A vaca, naturalmente, tem que enriquecer o seu leite com cálcio. E ela, dia e noite, fica bebendo leite para que possa ter suficiente cálcio, e assim nós possamos ter cálcio. É verdade, sim ou não? Naturalmente, não. De onde que a pobre vaca consegue o seu cálcio? Da alimentação que ela come, que não é leite, portanto, a relva comum produz suficiente cálcio para a produção do leite. Naturalmente, com complementos e assim por diante, toda sorte de produtos são acrescentados. Mas vamos ver o que a ciência diz. A biologia e a medicina aqui embaixo, resultados da Sociedade para Biologia e Medicina Experimentais. Aqui diz que de todos os mamíferos, o leite materno tem o menor teor de proteína e a menor proporção de caseína, que é a proteína que está no leite, em relação ao soro. Quando você coalha o leite, então nós temos soro e caseína. Portanto, o leite tem a menor proporção de todos os mamíferos. Isso é muito, muito importante. Portanto, a composição do leite se compõe de caseína e proteína do soro,
A maior parte é caseína. Então, açúcar é um açúcar especial. A lactose, que por sua vez se compõe de galactose e glucose. A caseína, no leite da vaca, é digerida pela enzima chamada renina, e essa enzima é produzida na parede do estômago do bezerro, ou na membrana estomacal do porco, ali naturalmente para leite suíno. E essa enzima é, por assim dizer, inexistente em um bebê. Com um bebê a situação é um pouco diferente, a proteína ali é digerida, porque a mãe produz em seu leite um bacilo, o bacilo bifidus, que quando o bebê bebe é absorvido. Isso ajuda na coagulação da caseína, que fica mais fácil de ser digerida. E claro, isso tudo para quando o bebê não mais toma leite da mãe. Portanto, essa enzima renina some quando o animal está desmamado. Então, ele não pode mais suportar leite. E quando a enzima não está mais ativa, quando o gene que a produz está desligado, então o animalzinho vai ficar doente ou pode até morrer se lhe damos leite. No homem, é outra proteína para a digestão do leite, Bacterium bifidus, como já dissemos. Assim, uma grande parte da caseína não é digerida quando não se recebe essas enzimas junto com a nutrição. E é claro que isso não se consegue bebendo um copo de leite. Por isso, o problema do leite da vaca está principalmente na digestão da caseína. A caseína é uma proteína bem especial. Ela estruturalmente é sempre adaptada à espécie na qual ela se encontra. Ou seja, todos os mamíferos têm caseína, mas a caseína é diferente na composição de seus aminoácidos numa vaca, ou numa pessoa, ou num coelho. É diferente. E especificamente adequado justo para esse organismo. Também há outros problemas com a caseína. Por haver certas semelhanças entre as espécies animais, é possível, pode acontecer que quando uma caseína assim é ingerida, ela não seja totalmente digerida. E o ser humano e também outros mamíferos têm a capacidade de absorver pedaços não digeridos de proteína. Quando o bebê está recém-nascido, o primeiro leite que ele recebe se chama colostro, e este contém anticorpos, que são proteínas, mas essas não podem ser digeridas, portanto elas são resistentes contra enzimas e são transportadas na íntegra ao sangue, porque senão não teríamos imunidade contra elas. Essa possibilidade da transposição não digerida de uma proteína ou parcialmente digerida, é mantida mesmo na idade adulta. Portanto, é possível que pedaços de proteína, sim, entrem em nosso sangue. Agora, se for o mesmo tipo de proteína humano, então não é problema. Agora, assim que isso vem de outro animal ou de outra espécie, então o corpo pode reagir a essa proteína como se fosse uma proteína intrusa. Então se fabrica um anticorpo. E quando se fabrica um anticorpo, então naturalmente se pode destruir essa proteína. Agora, o problema é, e se a composição do aminoácido é tal, como também é em algumas células nossas? Então se pode fabricar um anticorpo contra nós mesmos, e como é que se chama isso? Isso se chama uma doença autoimune. Quanto ao leite, se a proteína for bem semelhante a muitas de nossas próprias proteínas, tem uma grande probabilidade de gerar doenças autoimunes. Bem, vamos dar uma olhada mais profunda nesse problema. Portanto, o leite humano contém 1,2 miligramas de proteína por litro. E são necessários 120 dias até que o bebê duplique o seu peso.
Um cavalo, entretanto, tem justo o dobro da proteína, caseína, 2,4 mg por litro. E são necessários somente 60 dias. 120, 60. Duas vezes a quantia, duas vezes o crescimento mais rápido. Na vaca, 3,3. Só 47 dias para a duplicação do peso. Um bode, 4,1, 19 dias. O cachorro, 7,1, 8 dias. O gato, 9,5, 7 dias. O rato, 11,8 e 4,5 dias. Então, se o teor de proteína for o critério, só se deveria consumir leite de rato. Mas, claro, ninguém quer beber leite de rato, isso não soa nada bem. Ficamos com leite de vaca. Mas, então, temos o problema que a vaca duplica o seu peso quase 3 vezes mais rápido que o ser humano. Muito bem, qual é o problema? Há 3 vezes mais proteína, então a vaquinha ou bezerro cresce 3 vezes mais rápido. O ser humano, quando nasce, é um organismo minúsculo, e é claro, ele imediatamente se levanta, começa a correr, levanta a mão e diz, alô, cadê o parquinho? Sim ou não? É claro que não. Mas um bezerro, sim ou não? Absolutamente. Um bezerro acaba de nascer e já começa a correr por aí. E a energia que o bezerro recebe na sua nutrição é transformada em seu crescimento em musculatura. No ser humano, não. Qual que é o órgão principal que deve se desenvolver no ser humano? Depois do nascimento. O cérebro. O cérebro. Muito bem, e do que é constituído o cérebro? De proteína ou principalmente de gorduras? De gorduras. Então, na comida, a proporção gordura-proteína tem que ser totalmente diferente no ser humano do que numa vaca. Portanto, se concluiu que pessoas que desde o começo são alimentadas com leite de vaca têm um QI notavelmente inferior, o quociente de inteligência, inferior àqueles que receberam leite materno. E é óbvio, porque para o desenvolvimento do cérebro se precisa de leite materno e não de vaca. E uma vaca também nunca vai precisar de passar numa prova de matemática. Então, seria melhor que o ser humano recebesse leite materno a leite de vaca. Assim, o leite de vaca é 100% adequado para uma vaca, mas nada apropriado para um ser humano. Pode o homem crescer com leite de vaca? Sim. Pode crescer tremendamente. Pode até ficar maior do que outros bebês. Hoje em dia, se compara dois bebês, um recebe leite de vaca, o outro não. Esse é gigante, esse é pequenininho. Então, se conclui, que alimentação é essa? Ele parece deficiente em comparação com o outro. Olha aqui o meu. Bem, esse talvez é forte, porque ele pensa que é uma vaca, mas o outro quer se tornar um matemático, o cérebro é mais envolvido. Então, não olhem sempre para a proteína. Nada de iogurte para bebês, porque leite de vaca é problema para o rim. Aqui está um artigo do Medical Tribune. A mesma coisa daquele problema do gato. Há tanto ácido em consequência do leite de vaca, por isso ser tão rico em proteína, e isso leva a problemas do rim. E aqui da publicação de Gastroenterologia e Nutrição Pediátrica, deveríamos nos esforçar para usar comidas que preencham os requerimentos de crianças maiores e excluam efeitos colaterais. O leite de vaca não preenche este requisito. Isso está por todo lado na ciência, mas não nas propagandas. Aqui está mais uma citação da revista Pediatrics. Bebês que foram alimentados com leite integral de vaca durante o segundo meio ano de vida apresentaram uma perda 30% maior de sangue pelo intestino e uma perda significativa de ferro na defecação. Na verdade, faz sentido. Quando se tem muito mais ferro na alimentação, então é necessário mais ácido para digerir isso na digestão. E o intestino infantil ainda não está à altura para suportar isso. Então, isso leva a muitas complicações, entre outras, que o intestino sangra levemente,
ou seja, que haja perda de ferro. Criança pequena com sangue na diarreia. Poderia ser o leite. Medical Tribune, 96. Portanto, não sou eu que digo isso, isso está em muitas publicações. E, em geral, se conhece isso no meio científico, mas não é transmitido à população em geral, porque a indústria é mais poderosa que a saúde. Problema nos olhos. Catarata. O que tem a catarata? Ela também tem relação com os laticínios, a saber, com a galactose. Digestive Disease and Sciences. Galactose. Agora, como assim? A galactose é um açúcar normal, por que ele deveria gerar problemas? A galactose é um açúcar especial que somente pode ser utilizado por bebês. E a razão é a seguinte: a energia que é transferida ao bebê não vem só da glucose. O corpo ainda está em desenvolvimento. E a insulina, o sistema de insulina ainda tem que se desenvolver. Toda a proporção de açúcar no sangue, o controle disso, ainda tem que se desenvolver. E é por isso que o bebê só recebe a metade do seu açúcar em forma de glucose. A outra metade em forma de galactose. E essa galactose tem que ser transformada em glucose antes que possa ser utilizada. É como se fosse uma reserva. Para que não venha demais de uma vez, há uma certa reserva. Então, à medida que o bebê precisa, há uma enzima chamada de beta-galactosidase, que é produzida no fígado. Essa transforma a galactose em glucose à medida que o bebê precisa. Assim que o mamífero está desmamado, da mesma forma como acontece com a renina, esse gene é desligado. Portanto, adultos não têm a enzima beta-galactosidase, ou ela está tão inibida que ela é só um pouco ativa, mas geralmente nada. Portanto, agora temos um problema. Quando nós tomamos leite como adultos, ao nós digerirmos a lactose e a transformarmos em glucose e galactose, a glucose nós aproveitamos, e a galactose, o que fazemos com ela? Nada. Então, o que o corpo faz com ela? Ele tem que armazená-la em algum lugar. Esse lugar é na pele ou debaixo da pele. Então, você fica com uma superfície acidentada, parece celulite, ou no olho. Então, se pega catarata. E isso é galactose que não se consegue processar. E também há outros lugares onde ela é depositada. Nas juntas, isso leva depois ao problema que se tem dor nas juntas. E assim por diante, a lista não para, são tantas complicações e lugares onde ela é depositada. Adultos com atividade de lactase maior e que consomem muito leite sofrem de problemas de galactose, acúmulo de galactitol na lente ocular e maior perigo de desenvolver catarata na idade avançada. Postgraduate Medicine, aqui está a referência bibliográfica. Portanto, esta é a causa que isso acontece. Aqui está mais uma, periódico da Associação Médica Americana. Gordura e colesterol, é óbvio. Derivados do leite acrescentam gordura e colesterol à refeição. Mas esse não é o único problema. A gordura que nós temos no leite é colesterol oxidado. E colesterol oxidado é significativamente mais perigoso que colesterol não oxidado. E o leite, por entrar em contato com oxigênio, na ordenha, na garrafa e depois, na hora de servir e processar, nisso e naquilo, é colesterol oxidado. O bebê que bebe o leite diretamente da mama evita esse processo da oxidação. Portanto, mais um problema. Leite e gordura. Médicos e nutricionistas já sabiam faz tempo que comida gordurosa, como os laticínios, contribuem à obesidade. Na verdade, é lógico. Uma pesquisa feita na Universidade de Cambridge, na Dan's Nutrition Center, lança a pergunta: será que todas as calorias são iguais? E a resposta é: sim, teoricamente elas são iguais, mas no corpo não.
calorias de gordura, em comparação com, digamos, calorias de carboidratos, são armazenadas de uma forma totalmente diferente. O carboidrato já está parcialmente oxidado. Se nós vemos a fórmula aí, o elemento oxigênio está em vários lugares, na verdade. Já na gordura, não. Então, se o corpo puder escolher o que, que ele queima primeiro, então ele queima primeiro a glucose. É a substância que é usada para a produção de energia em todos os seres vivos. Portanto, primeiro a glucose, enquanto que gordura, não. Só como segunda opção. Então, se eu consumo gordura e também tenho carboidratos na alimentação, o que, que eu vou usar para a minha energia? Carboidratos. Então, o que, que o corpo faz com a gordura? A armazena. É lógico, aí ele fica lá sentado. A gordura te faz um gordo. Já carboidratos podem ter o mesmo valor calórico, mas por nós o queimarmos e o queimarmos primeiro, quando ele é integral, tem muito menos tendência a nos engordar. Mas isso é só um aspecto. Vamos continuar aqui. Laticínios que não contêm qualquer fibra ou carboidratos complexos fornecem aproximadamente o mesmo tanto de gordura que eles contêm por natureza. A saber, um copo de leite contém 49% de gordura. Queijo suíço e cheddar, 65%. Iogurte, 50%. Mesmo leite magro e queijo ricota, que são tão alardeados como sendo sem gordura, tem um teor de 20% de gordura. Agora, por que, que eles nos vendem o leite dizendo que tem 2% ou 3% de gordura? Eles o comparam com a água no leite, não com os nutrientes no leite. Então, se nós comparamos a gordura com os carboidratos e a proteína, então, naturalmente, é uma porcentagem muito alta. Mas ninguém iria comprar o leite se passasse um comercial assim. Aqui, ó, compre leite, só 56% de gordura. Todo mundo pensaria que isso é loucura, mas 2% ou 3% não soa tão grave. Então, o que, que diz a propaganda? Os comerciais dizem exatamente o oposto. O leite resolve tudo, também os seus pneuzinhos. O leite não pode faltar. O cálcio no leite reduz o risco que a obesidade sequer apareça. Bobagem? Sim ou não? A ciência comprovou que a gordura engorda, a gordura do leite engorda, então o que, que o cálcio tem que ver com a diminuição do peso? Absolutamente nada. Então, esse comercial está mentindo. Muito bem, colesterol nós já, na verdade, discutimos. O consumo médio de leite hoje é 750 quilocalorias diariamente. Isso contém 160 miligramas de colesterol. Isto é muito ter que processar tudo isso. Essa quantia de colesterol equivale ao teor de aproximadamente 53 fatias de presunto. Quem queria consumir 53 fatias de presunto por dia? Acho que ninguém. Eu duvido. Agora, diabetes. Aqui nós temos uma doença autoimune. Diabetes do tipo 1. E aqui vem o American Journal of Clinical Nutrition dizendo que o diabetes do tipo 1, que é o que requer insulina, ou diabetes juvenil, é relacionado com os laticínios. Sim. Por quê? Porque proteína, caseína, contém os aminoácidos numa sequência tal que, se esta parte, por acaso, é absorvida precocemente no sangue, então o corpo produz um anticorpo. E a proteína em nossas células que produzem insulina, as células beta no pâncreas, tem exatamente a mesma sequência. Assim, o corpo produz um anticorpo que vai atuar contra as células em nosso corpo que produzem insulina. E em qualquer momento, isso pode, não é necessário, mas pode ser ativado. Então, de repente, se contrai a diabetes tipo 1. A diabetes tipo 2 é uma outra história. Por haver muita gordura na alimentação,
e por picos de glucose, quando ele sobe ao alto repentinamente, ele é encadeado a diabetes tipo 2 e pode ser reversível com a alimentação. Esse tipo aqui não é reversível com a nutrição, porque as células que produzem insulina estão destruídas. Então, já faz tempo que eles estão afirmando que isso vem do leite de vaca naturalmente, não do leite materno. Consumir leite e derivados durante a infância pode aumentar o risco de contrair diabetes juvenil. Isso aqui são tudo citações científicas, para que ninguém possa dizer que estou inventando alguma coisa aqui. Aqui, por exemplo, consumo de leite e diabetes, Finlândia. Leite fresco, aqui estão os números, Espanha, a metade, se nós comparamos com a Finlândia. Nata, um terço, manteiga, um quinto, queijo mais ou menos a metade, e leite condensado, aqui não tem dados, e 1,3, o total 252, e a metade nos espanhóis. A incidência aqui na Finlândia de diabetes é muito alta, e na Espanha, muito baixa. Na verdade, bem interessante essa comparação. Muito bem, leite em pó estimula a formação de diabetes do tipo 1, Jornal dos Médicos, novembro do ano 2000, e assim por diante. Eu poderia mostrar para vocês tantas citações. Esse aqui vem do periódico Lancet, é o melhor periódico de medicina na Inglaterra, e a CNN o republicou, dizendo: nova evidência publicada na sexta-feira dá peso à controvertida teoria que dar leite de vaca a bebês pode fazer com que adquiram diabetes mais tarde. Beber leite de vacas pode enfraquecer a imunidade infantil e levar a problemas por infecções recorrentes. Isso já se sabia em 1978 e foi publicado no periódico Nature, a, por assim dizer, melhor publicação científica do mundo. Aqui somente se consegue publicar um artigo se for do mais alto nível. Uma publicação atrás da outra, dizendo a mesma coisa. Essa aqui foi uma pesquisa que nós mesmos fizemos com macacos, onde nós demos uma alimentação normal a macacos, mas uma fração disso era ou de soja, como fonte de proteína, ou da caseína, como fonte de proteína, ou seja, do leite. Aqui se vê, então, claramente os linfócitos, o nível nos macacos. Aqui nós temos alimentação de milho e leguminosas, e em cor vinho de leite. E nós vemos como que o sistema imunológico foi reprimido naqueles que recebiam leite. Portanto, logicamente, se alguém quer ter um sistema imunológico forte, não deveria usar leite. Aqui temos outra citação de diabetes do tipo 1, que o risco de contraí-lo é 1,5 vezes maior quando se consome precocemente o leite. Mais um, do New England Journal of Medicine. A mesma coisa, mas esse aqui é interessante, olha só. Diabetes não aparece em ratos com propensão a ter diabetes, portanto, eles usam ratos que têm propensão, e se analisa, então, o que, que desencadeia diabetes neles. Ou seja, não aparece quando há uma dieta sem leite de vaca durante os primeiros 2 ou 3 meses de vida. Isso indica que a proteína do leite de vaca, a caseína, pode desencadear essa doença. Portanto, isso também já está comprovado com experimentos. O único motivo porque eles afinal disseram que não é assim é porque japoneses às vezes também contraem diabetes do tipo 1 e eles, em geral, não usam leite de vaca. Então, se percebeu que os bebês no Japão que contraem diabetes do tipo 1 são amamentados por uma mãe que ou viveu nos Estados Unidos ou que estava baixo influência americana em sua alimentação. Ou seja, a mãe usava leite. O bebê não, leite de vaca, mas leite materno. Mas o bebê é que leva a pior contraindo diabetes 1. Então, se analisou o leite da mãe. E o que, que se encontrou no leite materno? Caseína bovina.
Assim, a mãe tem uma digestão da caseína ruim ou inexistente, a caseína é absorvida no sangue, o corpo quer se livrar dela, então a joga no leite. O bebê o toma e pronto, diabetes 1. Pesquisadores de Roma e Londres, e talvez os jovens aqui vão se interessar por isso, notaram que em uma pesquisa em 47 pacientes com diabetes mellitus, 51% deles tinham células imunológicas que cresciam e se multiplicavam quando entravam em contato com a proteína beta-caseína do leite de vaca. Outra vez, esta proteína em específico é o problema. Muito bem, nós, portanto, vimos que a proteína no leite é um problema. A gordura é um problema. Conduz a excesso de fofura e a gordura tem colesterol oxidado. A proteína é um problema, doenças autoimunes. E agora vamos dar uma olhada no açúcar, lactase. Agora, se você vem da Europa, você vai ter essa enzima chamada lactase. Mesmo depois de ter sido desmamado. Isso vem da Europa porque ali há um grande histórico de consumo de leite entre os europeus. Se uma nação em geral não usa leite, o cenário muda dramaticamente. Então aqui nós temos os dinamarqueses com 2% de intolerância à lactose. Ou seja, os dinamarqueses conseguem suportar bem a lactose. Não a proteína, não a galactose, mas só a lactose. Eles, portanto, não têm problemas no intestino se eles bebem leite. Os finlandeses, 18%. Os indianos, 50%. Intolerância à lactose. Judeus, 58%. Os judeus israelitas, em geral, são negros. Os peruanos, 70%. E se nós olhamos para os afro-americanos, 70%. Judeus asquenazes, 78%. Está ficando cada vez pior. Árabes, esquimós, taiwaneses, gregos, japoneses, tailandeses, filipinos e africanos negros. 90% de intolerância à lactose. Somente os europeus conseguem. Alguns apresentam a taxa de intolerância de 95% a 100%. Por exemplo, o povo Zulu, na África, sempre está acima de 95% de intolerância à lactose. Se eles bebem leite puro, eles imediatamente ficam com diarreia. Não podem beber leite puro. Ficam com dor de estômago terrível. Vamos dar uma olhada agora no metabolismo da lactose. Na verdade, já expliquei. A lactose é composta de glucose e galactose. A enzima lactase está presente no bebê e depois ela é desativada. Em alguns mais e alguns menos. Nos negros, totalmente desativada, ou quase totalmente. Em europeus, menos. E em outros países, em algum lugar, entre esses dois extremos. Os adultos brancos da Europa geralmente têm lactase. Já a galactose é outra história, se precisa dessa enzima aqui, e ela é desativada também nos europeus. Então sempre se tem um problema que sobra galactose. E esta é a propaganda. Homens e mulheres, bebam leite, então vão ficar fortes. Ou essa, bebam leite, moças, então vocês vão ter força e saúde. Agora, isso corresponde à verdade, sim ou não? A resposta é não. Muito bem, aqui está uma pergunta interessante. Duas crianças. Uma negra, outra branca. E o leite agora está derramado. Isso é uma bênção ou uma maldição? Muito bem, vamos dar uma olhada no que acontece. A menininha branca não tem intolerância à lactose, ela tolera bem. Bebe o leite. Não fica com dor de barriga. Mas a proteína é mal digerível. A lactose não é nenhum problema.
A água não é absorvida no intestino, porque a lactose é digerida, é produzida galactose e glucose. A glucose é utilizada, a galactose é armazenada em algum lugar. A criança negra é intolerante à lactose. Portanto, a lactose não é processada, continua a lactose. Atravessa todo o intestino até a região do cólon. Lá existem bactérias que elas sim fazem a separação. E agora temos um problema, porque agora de repente nós temos açúcar ou carboidratos livres no intestino, bem lá no final do intestino. E daí? Isso aumenta a osmose e água é sugada para dentro do intestino. Imediatamente, a pessoa fica com diarreia. Portanto, a criança negra fica com diarreia e a branca com entupimento do estômago. E muitas pessoas pensam que são duas causas para dois problemas diferentes, mas não. É a mesma causa e tem efeitos diferentes. Eis o problema. Nós temos aqui a Europa, ao norte nós vemos que a intolerância à lactose não é um grande problema, os níveis são baixos, e quanto mais ao sul nós vamos, aumenta, e se nós chegamos bem ao sul aqui, na região do mar Mediterrâneo, os níveis de intolerância à lactose são bem altos. Então, somente esse pequeno grupo decide para o mundo inteiro que o leite faz bem. Só esse grupinho. Agora vai ficar mais interessante ainda. De novo eu pergunto, qual é o problema com os laticínios? Osteoporose? Não é possível. Revista Science. Qual é o significado do cálcio na prevenção da osteoporose? É lógico que se precisa cálcio para a prevenção da osteoporose. Mas eu pergunto, é o leite a melhor fonte para este cálcio? Eis a questão. E de fato contém muito cálcio. É por isso que a propaganda diz, temos que tomar leite. A osteoporose é causada por um conjunto de fatores. Um dos mais importantes é o excesso de proteína na alimentação. Eu poderia fulminar vocês com minha coleção de citações sobre esse tema. Foi uma de nossas áreas de pesquisa. E é um estrago se nós damos bastante proteína animal, especialmente a animais ou a seres humanos, especialmente a caseína. Uma pesquisa do Instituto Nacional de Saúde da Universidade da Califórnia, publicada no American Journal of Clinical Nutrition, chegou à conclusão que mulheres que consumiram a maior quantidade de proteína de alimentos animais apresentaram uma redução da massa óssea 3 vezes maior e um índice de fratura do quadril 3,7 vezes maior que as mulheres que conseguiam sua proteína de fontes vegetais. Portanto, em plantas, a proteína é muito menos acidificante. E é por isso que não se precisa neutralização do osso e não se tem redução da massa óssea. Enquanto que quem usa caseína ou proteína animal, então se tem esse problema aqui da acidificação. O aumento da proporção proteína animal vegetal na alimentação sobe o índice de perda óssea e a frequência de fratura em mulheres após a menopausa. Outra citação do Jornal Americano para a Nutrição Clínica. Uma atrás da outra. Portanto, mais um mito que vai pelo ralo abaixo. Antes de eu tematizar a leucemia, eu quero fazer uma rápida comparação. Mulheres da Gâmbia, mulheres negras da África, têm em média na alimentação, e elas aliás não usam laticínios, elas têm 350 mg de cálcio por dia. Mulheres americanas, muitos laticínios, 1.400 miligramas de cálcio por dia. Depois de uma gravidez, as mulheres americanas é que pegam osteoporose. Já nas mulheres da Gâmbia, com menos de 1/4 de cálcio na alimentação, nada de osteoporose. Qual é o motivo? O motivo é que mesmo que a pessoa branca coma tanto cálcio na sua alimentação, a sua alimentação é tão acidificante que constantemente tem que ser neutralizada
e o cálcio sai do osso. Esse ácido e essa caseína inibem a atuação daquelas células que iriam integrar o cálcio no osso. Eu sempre comparo com um pedreiro. Se nós temos um pedreiro que, digamos, consegue assentar 500 tijolos por dia, e ele dá os tijolos e ele vai lá colocando os tijolos um atrás do outro. São como os osteoblastos que integram o cálcio no osso. Muito bem, agora o meu pedreiro fica doente, fica gripado, não se sente bem. Ele consegue assentar só 250 tijolos de cálcio na parede. Qual que é a solução para o problema? É lógico, eu vou lhe dar 1.400 tijolos, aí vai melhorar o problema. Sim ou não? Claro que não. Você está viajando, isso é totalmente ilógico. Mas é o que nós fazemos. A gente pensa, ah, o problema é o cálcio, então vamos dar mais cálcio. Até chegar a 1.400 miligramas, isso não ajuda nada. Por quê? Porque o pedreiro está doente. Então qual que é a solução do problema? Não dar mais tijolos para ele, mas vai lá cuidar do seu pedreiro. Soluciona o problema dos osteoblastos. Elimine o ácido, o osteoblasto vai se sentir melhor e vai recomeçar a trabalhar eficientemente. 500 tijolos por dia, essa é a solução. Portanto, podemos olhar esse problema desse lado ou daquele ângulo. Dependendo de como nós vemos o problema, teremos uma solução diferente no final. Muito bem, leucemia. Que tipo de doença é essa? É uma doença autoimune. Muito bem. O vírus da leucemia bovina, a leucemia em bezerros e vacas, e esses anticorpos estiveram presentes em 59% dos bezerros recém-nascidos. 59% deles tinham esse anticorpo. Ou seja, quase 60% de todos os bezerros e vaquinhas têm esse anticorpo. O vírus da leucemia humana T pode ser transmitido de seres humanos a animais. Portanto, os vírus podem ser transmitidos, os vírus da leucemia, e é possível que um vírus assim seja transmitido pelo leite, segundo este periódico. Iowa é um estado americano onde se consome muito leite, tem mais casos de leucemia do que a média americana. Será que esse é um dos motivos? Então, veterinários da Pensilvânia conseguiram cultivar o vírus da leucemia bovina em células humanas no laboratório. E que há mais leucemia humana em áreas com altos índices de leucemia bovina. Portanto, aqui está uma correlação. Então, vacas que têm esse vírus, e aliás, quantas vacas nascem com essa resistência? Quase 60%? Essas vacas infectadas produzem mais leite. Então, qual vaca que um fazendeiro vai escolher? Naturalmente, a vaca que tem o vírus, porque ela produz mais leite. E assim nós temos um problema. E isso confirma que o vírus da leucemia bovina está no leite e que o vírus pode ser transmitido pelo leite, transmissão lactogênica. É isso que a ciência diz. Eles não querem falar isso em alto e bom tom, mas pelo menos eles o falam. Naturalmente, aqui temos outras doenças assim, como a esclerose múltipla. A esclerose múltipla acaba de ser relacionada com diabetes e leite. Revista da Imunidade. Uma citação após a outra. O leite também é fraco. Outras doenças. O próprio Jornal da Ciência dos Laticínios. Muitas doenças, como a tuberculose. Os níveis de tuberculose estão crescendo dramaticamente. Também na Europa, especialmente entre as vacas. Agora mesmo está sendo um problema enorme. Porque aí também chegamos a um ponto em que os medicamentos que foram usados até agora não estão mais tendo efeito. É encontrado resistência.
tuberculose, brucelose, difteria, escarlatina, febre Q e gastroenterite podem ser transmitidas pelo leite. As próprias revistas de laticínios confessam isso. Mais uma: o leite é um excelente líquido portador de infecções. Por quê? Porque ele é gorduroso, porque ele é líquido, passa rapidamente pelo intestino. Bem, então essas bactérias podem sobreviver facilmente. Listeria, por exemplo, aqui temos o gráfico de infecções no Reino Unido. Desde os meados da década de 80, tem crescido drasticamente. Também na Europa e na África, no mundo inteiro, aliás. E essas bactérias não são destruídas pela pasteurização. Agentes da listeria do leite de vaca sobreviveram à pasteurização. Nós fizemos um experimento. Nós pegamos o leite e queríamos ver quantos tipos de bactérias tinha ali dentro. Agora, as bactérias normais, que geralmente estão ali, as lactobactérias, estavam lá no leite cru e quase não haviam bactérias patogênicas. Só um pouquinho. Então, o leite foi pasteurizado. E o que aconteceu, então? Todas as lactobactérias estavam mortas e as outras sobreviveram. Claro que havia menos. Agora o leite de vaca está lá no supermercado, na prateleira. Durante um dia, o que acontece com as bactérias? Não há concorrência, portanto, rapidamente elas se multiplicam. Então você tem um leite que é relativamente rico em agentes patogênicos. Isso é um problema? Se percebe que o leite de hoje em dia não é mais tão fácil azedar, mas ela o quê? Começa a cheirar mal. É como se ficasse podre, porque temos essas bactérias da salmonela e dos estafilococos, elas estão presentes ali. Então, a pasteurização, no que se refere aos agentes patogênicos, não ajuda. Os agentes da listeria do leite de vaca sobreviveram à pasteurização. Nós já vimos isso. Esses resultados endossam a suposição de que a listeriose humana é uma doença transmitida pela alimentação. É lógico. Esse foi um artigo de jornal sobre mim. Eles se escandalizaram porque eu disse que o leite não é bom. É interessante ver como a mídia tematiza isso, dizendo que temos aqui alguém que não tem todas as xícaras no seu armário. Porque ele diz que leite não faz bem. O interessante foi que eles pagaram a passagem aérea para toda a comissão de laticínios de uma outra cidade, para que viessem lá à minha universidade e me dissessem: agora você fica quieto, ou... E então eu disse: por favor, sentem-se, vamos ter uma pequena palestra e vou mostrar para vocês o que a ciência diz. Então eles perceberam: uau, nós temos que processar a Universidade de Cambridge, nós temos que processar o Centro Nutricional de Dance, teríamos que processar a Faculdade Médica de Harvard, e nós temos que processar todos esses cientistas, e no final eles concluíram dizendo: bem, mas você está estragando o nosso negócio. Você não poderia ser um pouco bondoso para conosco e deixar isso quieto? Eu disse: vocês conseguem harmonizar isso com a vossa consciência? Que as pessoas ficam doentes? Que as pessoas contraem todos esses problemas? Então, talvez sim. Ou... se vocês não o fazem, então eu faço. Enfim, eu nunca mais escutei nada deles. Foi interessante. Mas eu não sou o único. Move over milk, leite, veneno mortal. Existem muitos livros e publicações sobre esse assunto. Vamos ver o que acontece com crianças. Aqui estamos em lugares subdesenvolvidos ou onde temos problemas de higiene, de saneamento. Aqui, portanto, encontramos o seguinte: mortalidade infantil até os 9 meses de idade por 1000 crianças. Com leite humano, a mortalidade de 1,5. Isso é na África Central e na Ásia e assim por diante. Dando leite de vaca, 84,7 a mortalidade. Isso é dramático. Agora, os médicos podem resolver esse problema. Então, como diz a revista da pediatria, que por outro lado não é tão grave, mas que inflamações e doenças ainda são significativamente maiores em lugares onde se bebe mais leite.
A revista médica alemã diz: pesquisadores americanos descobriram micobactérias no sangue de pacientes com morbus Crohn. Sua pesquisa no periódico Lancet suscitou uma antiga tese, segundo a qual a enfermidade inflamável do intestino teria uma causa infecciosa. Interessante. Mycobacterium para tuberculosis sobrevive à pasteurização comercial, um atrás do outro, dizendo isso. A mesma coisa. Aqui está uma citação do livro-texto de pediatria do Nelson. Esse texto diz, em minhas próprias palavras, de fato é o caso que o consumo do leite nos países de primeiro mundo ajuda para que as crianças não morram tão facilmente, mas o que mais que ele acrescenta? Essas crianças têm mais diarreia, têm mais inflamações do ouvido, enfim, são mais doentes. Hoje em dia, quase cada criança tem que receber o tratamento daqueles tubinhos que colocam nos seus ouvidos por causa de infecção nos ouvidos. Se se elimina o leite, esse problema também é eliminado. Muito bem. Portanto, quais são os problemas que são associados ao leite na ciência e nesses periódicos científicos? Fadiga crônica, dor de cabeça, essa tensão, dor muscular, especialmente na nuca e nas costas, hiperatividade, especialmente em crianças, enurese, fazer xixi na cama, alergias, problemas, congestão nas vias, temos também asma, dificuldades respiratórias, arteriosclerose precoce, colesterol oxidado, diabetes, nós já falamos sobre isso, diabetes tipo 1, e também diabetes tipo 2, por causa da gordura, acne, espinhas, preste bem atenção, artrite, reumatoide, e todas essas doenças dos nervos, esclerose, são doenças autoimunes. E, naturalmente, também a inteligência. Tudo tem relação com o leite. Então, o que é que sobra? O que é que sobra de bom no leite? Muito bem, qual é a vantagem em usar leite materno? A mãe transmite anticorpos ao bebê. Só isso já é importante. Células brancas são transmitidas, isso ajuda na imunidade. Então, o leite humano também contém uma substância chamada lactoferrina. Isso impede que a bactéria E. coli se prolifere em demasia. E o leite humano geralmente é estéril, enquanto que o leite de vaca não. Então, temos o problema da absorção do cálcio. Somente 25% do cálcio no leite de vaca é absorvido. Lá se vão 75%. Por quê? Porque leva à acidificação e assim a perda é maior que o lucro. Então, o leite humano contém mais ou menos só a metade do cálcio, o leite de vaca, mas no final das contas, acaba tendo mais, porque 75% do cálcio do leite de vaca se perde. Tamanho nem sempre é documento. Isso se prova aqui nesse caso. E tudo que é verde escuro é uma boa fonte de cálcio. Dá uma olhada na prateleira lá no varejão, escolha o que é verde escuro. Para poder absorver cálcio, o corpo precisa de certas quantias de outro elemento, o magnésio. O leite derivado somente contém poucas quantidades de magnésio. Sem a presença de magnésio, o corpo só absorve 25% do cálcio. Aqui, mais uma citação. Korn, leite, um veneno mortal. Esse livro aqui de 98. Muito bem. Quais seriam desvantagens do leite de vaca em crianças? A gordura, nós já vimos isso. Falta de vitamina C, também pouca vitamina D. Naturalmente, a proteína é um problema, fosfato,
A proporção fosfato-cálcio está justamente ao contrário do que deveria ser. Cânceres que se relacionam com leite de vaca, o da próstata, câncer do ovário, câncer do intestino grosso e câncer da mama. E aqui está a comparação entre câncer de mama e consumo de leite no mundo. E está bem claro que os países que produzem muitos laticínios, ou os que consomem o maior número, têm maior índice de câncer de mama. Então, leite realmente não tem quase nada de bom. E além disso, o benefício de quebra aqui no leite, bem, é verdade, um atrevimento. O almoço de ontem da vaca, é permitido que haja até um certo limite fezes da vaca no leite, bactérias indesejadas, vírus e prions também indesejados, antibióticos indesejados, hormônios, e especialmente hormônios que se usam regularmente para que se produza mais leite. E, naturalmente, pesticidas orgânicos. A vaca come vegetais e vai retendo os produtos químicos que esses contêm, acumulando-os no seu corpo. No que se refere às bactérias, depois que o leite é pasteurizado, ele não pode conter mais do que 20 mil bactérias por milímetro cúbico e não mais que 10 bactérias coliformes por milímetro cúbico ou mililitro. E geralmente acontece que eles medem essa concentração, mas pouco tempo depois o quadro mudou totalmente. E o que se compra no supermercado não é aquilo que se imaginava. Se você der uma olhada no que é oferecido ali no mercado, então, naturalmente, há muito leite que não tem aparência de leite, mas tudo isso contém leite. Leia só a lista de tudo que contém leite. É uma tragédia. Todo supermercado está cheio de produtos derivados do leite, sem que se saiba. E o que dizer do queijo? Esse é um tema interessante, é um dos meus temas preferidos. Quão bom o queijo é? O que diz a economia? É uma alimentação fantástica, tem tudo aí que se precisa. Rico em gordura, rico em proteínas, enfim, todos esses nutrientes. Vamos dar uma olhadinha. Quão bom é o queijo? Para começar, vamos ver a produção do queijo. Primeiro se usa o leite. É acrescentada uma cultura de micro-organismos, o coalho, então acontece uma fermentação, e o resultado é a coalhada e o soro. E depois? A coalhada se pode usar como ricota, a fermentação já aconteceu, e assim a ricota, o queijo fresco, transformou a lactose em glucose e galactose. A glucose foi consumida pelas bactérias no processo de fermentação e a glucose sumiu. Agora, o que sobra? Galactose e ácido. É por isso que se tem um soro. Agora, a ricota, o queijo fresco, é rico em caseína, proteína muito, muito indigesta, rica em colesterol oxidado e também rico em gorduras, e rica em galactose. Será que isto é nutrição, sim ou não? Não exatamente, você concorda? Mas ainda não é tão grave porque ainda existe o que se possa digerir. Então vem o queijo mole e depois o queijo duro. O que tem o queijo duro? As bactérias digeriram tudo o que elas puderam digerir. Então sobra o queijo duro. Com esse não acontece mais nada. E você pode construir casas com ele, você pode fazer tudo o que você quiser. Ou você pode enfiá-lo na barriga. E daí, muito bem, aí fica interessante. Esse queijo duro. Como é que chamamos isso quando nós comemos algo e nós utilizamos tudo o que podemos utilizar? O que é que sobra? Bem, tudo que é eliminado com a descarga no banheiro, certo? E em algum momento chega na estação de tratamento, certo? Muito bem, o que as bactérias aprontaram aqui?
exatamente o mesmo. Usaram tudo o que era utilizável, não conseguindo absorver mais que isso. Não conseguem aproveitar a proteína, elas não têm renina. Elas também não têm essas pepsinas que nós temos, que com ácido concentrado podemos processar essas coisas. Nós podemos aproveitar a proteína, mas não fazer muita coisa boa com ela. Nós podemos separá-lo, mas com muita dificuldade, porque nós não temos renina. Portanto, esse queijo fica lá sentado no estômago e ali ele fica parado. E o que que acontece? O estômago digere e aí, em certo ponto, ele manda uma amostra através do esfíncter para dentro do duodeno. E nessa região existem receptores. E eles analisam o tamanho dos polipeptídeos que saem daí. E se esses são grandes demais, em outras palavras, se a digestão estiver incompleta, então é enviado um sinal de volta e a passagem permanece fechada. Os alemães têm um ditado que é muito verdadeiro, dizendo: queijo fecha o estômago. Isso quer dizer, esta proteína, por ela ser tão indigesta, permanece no estômago. Agora, para o homem, isto é algo bem notável. Isso quer dizer que esse queijo te dá a sensação de estar satisfeito. Ele permanece no estômago, então se permanece satisfeito. Nós somos programados de tal forma que acreditamos que quando se está satisfeito, se comeu bem. Certo ou errado? Agora, quanto disso é absorvido no estômago? Nada. Água, talvez. Talvez um pouco de glucose. Mas de proteína e outros nutrientes, nada. Só em que lugar que acontece a absorção da energia? Quando passou por esse estágio. Quando já passou por esse órgão, mas o estômago não consegue aproveitá-lo para nada. Imaginem só que vamos fazer uma corrida de manhã ou de manhã cedo. De manhã para o café da manhã, eu como muesli ou granola com frutas secas e, enfim, frutas e similares, e eu me apresento lá para a corrida. E o outro come um pedaço de presunto, um ovo e um respeitável de um pão de queijo. Quem que tem a maior probabilidade de ganhar esta corrida? Naturalmente eu, é lógico. E é por isso que todos os esportistas mudam a sua dieta e não comem mais como comiam, porque não podem fazer concorrência contra os que se alimentam diferentemente. Muito bem, então quando finalmente conseguiu sair do estômago, ainda não chega a ser nutrição, porque é rico em colesterol, é rico em galactose, em proteínas, com as quais não se consegue fazer muita coisa, e na verdade deveria ir direto para o esgoto, antes de passar pelo estômago. O queijo nunca deveria ser introduzido no estômago humano. Nunca. Osteoporose. Vamos dar uma olhada aqui numa coisa bem interessante. Gorduras e óleos têm uma acidificação zero. Zero mil equivalentes. Peixe, 7.9. Pão, 3.5. Especialmente se for refinado, como tendo farinha branca ou espaguete. Massa, 6.7. Tratando-se da carne, 9.5. Agora, no queijo duro, 23.6. Assim, não há produto que seja mais acidificante do que o queijo duro. É o pior que você pode fazer com seu corpo. Outra vez, o queijo nunca deveria ser introduzido no estômago. Nós conduzimos alguns experimentos com ratos. Nós alimentamos alguns ratos tendo como fonte de proteína a soja e outro grupo caseína, ou seja, a proteína do leite. O que nós concluímos? Que a urina é significativamente mais ácida quando recebia caseína em comparação com os que recebiam soja. Assim, é acidificante, leva a fraquezas imunológicas e todas essas coisas. Muito bem, vamos agora quantificar a perda do cálcio.
duas vezes mais perda fecal do cálcio. Ou seja, o cálcio foi pelo ralo abaixo. Próximo problema. Aqui temos a perda de cálcio na urina. Essa quantia é um reflexo do tanto que sai do osso. Perda de cálcio, quando eram alimentados com caseína, quase 3 vezes o tanto que quando recebiam soja. Essa é uma diferença altamente significativa, estatisticamente falando. É gritante essa diferença. Umidade no trono, umidade da massa fecal, caseína, pouca umidade. E aqui nós não temos nada que ver com lactose. Não é leite, é só a proteína. A lactose nós eliminamos aqui. Não está afetando o programa aqui. Portanto, esta seria uma comparação daquela menininha branca lá com o menininho negro. Tolerante à lactose, portanto, somente a proteína, como é que ela afeta a constituição das fezes? E nós vemos, quando recebiam caseína, claramente mais secas as fezes em comparação com os que recebiam soja. Em casas onde é muito utilizado leite, em domicílios europeus, ali se tem muitas revistas ao lado do trono, porque há muito tempo para ler. E se houver um espelho em frente, então se percebe que durante o processo, o rosto fica avermelhado. É verdade ou não? Por quê? Porque a massa fecal está seca e tem que ser exercida mais pressão. E o que isso gera? Bem, se aqui se tem que exercer maior pressão, o rosto assim ficando vermelho, isso quer dizer que os vasos sanguíneos aqui são apertados, o sangue sobe e desce. E o resultado são esses vasos sanguíneos visíveis aqui nas pernas, varizes, problemas assim, e também o intestino começa a aparecer aqui, formando uns tipos de saquinhos, depois esses divertículos, e tudo que cai lá dentro fica lá dentro, assim se contrai inflamação no intestino, e assim por diante, assim por diante. O que acontece lá no trono tem que ser pá-pum, sem tempo de pegar nenhum periódico e ler. Foi lá e voltou. Assim, desse jeito, é que tem que acontecer. E essa alimentação, naturalmente, vai facilitar isso. Nós analisamos também os coelhos, a mesma coisa. O interessante é que quando se compara com que velocidade eles crescem, analisando aqui quão rápido eles engordam, não há nenhum problema. Os que recebem leite e caseína são os campeões de crescimento. E pode-se esperar isso, não é verdade? Porque tem maior teor de proteína e muita gordura. Mas será que isso quer dizer que eles estão saudáveis? Quando recebem soja, o seu crescimento é mais devagar. Mas também crescem, só que mais devagar. Portanto, criancinhas que são alimentadas sem produtos animais crescem mais devagar. Mas, no final das contas, têm mais força, chegam até a ficar maiores e mais fortes que aqueles que se alimentam diferente. E tem mais saúde e também mais vitalidade. Ok, perda de cálcio na urina, mesma coisa. A soja causou a menor perda, caseína e sólidos do leite, alta. Perda de cálcio no trono, outra vez, laticínios com as gorduras, pior que somente a caseína. Portanto, o que escolher? Soja ou leite em pó? Qual dos dois? Aqui nós comparamos a soja com o leite em pó, que por sinal contém gordura. Soja, pouco colesterol no sangue. Leite, muito colesterol no sangue. É óbvio, tem muita gordura. Muito bem. Aqui nós temos LDL, esse é o colesterol ruim, relativamente pouca a quantia na soja. Colesterol ruim nos laticínios, muito. HDL, esse é colesterol bom. Soja, muito bom. No leite, fraco. Agora, a proporção HDL para LDL, excelente na soja, miserável nos laticínios. E o que isso quer dizer? É a gordura que gera esse problema
ou a gordura. Vamos, por um momento, isolar a gordura. Vamos só analisar a proteína, caseína, e compará-la a uma nutrição baseada em soja. Aqui vemos o seguinte, soja e caseína, o nível médio de colesterol em ratos, baixo e alto. Interessante. Ou seja, a proteína, por si mesma, eleva o nível de colesterol. Só proteína. Por quê? A proteína, por si só, tem uma boa proporção HDL-LDL na soja, uma proporção fraca na caseína. Muito bem, nós vimos aqui que em coelhos que receberam uma dieta baseada em proteína vegetal, tiveram pouco colesterol e alto índice de colesterol com uma proteína animal. E aqui está a minha pergunta. Quando se tem problemas de colesterol, o que é que se diz que se deveria fazer? Evitar o quê? Gordura. E com referência ao leite, o que é que se diz que se tem que consumir, então? Ah, leite desnatado. Esse tem 2% em vez de 3%. Mas isso é sempre em relação à água e não aos nutrientes. Muito bem, vamos dar uma olhada. Aqui se mediu que tipo de proteína é a que mais eleva o índice de colesterol. Se analisou vegetais, vários tipos, em média 67 miligramas de aumento no índice. Clara de ovo, 101. Porco, 107. Frango, 138. Bife, 152. Peixe, 160. O ovo na íntegra, 176. Caseína isolada, 203. Peru, 215. Ups! Leite desnatado, 225. Então, naturalmente, a gema do ovo é a campeã. A comida que está em segundo lugar em aumentar o índice de colesterol de todos os alimentos é a proteína do leite desnatado. Então, será que essa prescrição ajuda, sim ou não? Não. Não ajuda em nada. Frutas, legumes, nozes e leguminosas são boas fontes de boro. Boro, que inibe a perda de cálcio do corpo. Por leite conter pouco boro, mas muito fósforo e proteína, ele não é vantajoso na luta contra a osteoporose. Nutrition Today. Esse mito tem que finalmente explodir que o queijo e o leite fazem bem para tudo. Verduras, tudo que é verde, como a couve, brócoli, couve china, são tão bons quanto o leite no que se refere ao cálcio. E, naturalmente, não há perda de cálcio, como é o caso com o leite. Mesmo comendo 1.400 miligramas, nós já vimos isso. Não adianta nada se há muitos laticínios em sua dieta. E a proteína é sempre onde está o problema. Muito bem, agora vamos dar um pulo na África. Na África, tradicionalmente, se come cereais, especialmente o milho, e leguminosas. Esta é a principal fonte de alimentação. Esse é o mercado típico africano, muitas leguminosas, muitos cereais. E aqui estão eles sentados, milho moído e feijão, e assim por diante, assim por diante. Essa, tradicionalmente, era a nutrição. Eles não tinham osteoporose. Eles não conheciam câncer da mama, não conheciam câncer da próstata ou arteriosclerose, desconhecido. Hoje, uma catástrofe. Por quê? Nós analisamos isso lá em nossa clínica de macacos e nós constatamos que se nós pegamos essa dieta africana de milho e leguminosas e a substituirmos pela alimentação ocidental, onde laticínios têm um papel preponderante, então, bem, nós temos um problema. A produção de urina aumenta, na verdade, isso não é o mais importante, mas tudo bem. Massa fecal. Esses animais são intolerantes à lactose, ou seja, um exemplo de como negros iriam reagir. Nós vemos aqui diarreia. É de se esperar.
Quando nós comparamos o cálcio, nós temos perda com os laticínios em relação com a dieta baseada em milho e cereais e leguminosas. Muito bem, muitos americanos morrem todo ano com osteoporose e sempre acaba sendo a proteína. Agora, como é afetada a fertilidade? Aqui nós temos um artigo interessante. Mulheres com desejo insatisfeito de ser mãe querem saber que papel os laticínios desempenham em sua alimentação. Uma equipe de pesquisadores dos Estados Unidos e da Finlândia relata que onde o consumo de leite é maior, as mulheres tendem a ter mais problemas de infertilidade relacionada com a idade. Portanto, o leite também desencadeia um problema com a fertilidade. Por exemplo, a pesquisa Kramer mostrou que a galactose se sedimenta no ovário e é isso que causa o problema. Então, outra vez, o açúcar. Também conduzimos pesquisas na Tailândia, por exemplo. As mulheres permanecem férteis até uma idade avançada, enquanto que no Ocidente acontece uma diminuição dramática da fertilidade. Muito bem, isso agora foi nas mulheres. Se percebe que é o açúcar galactose. Esse é o problema. A gente queria saber como é a situação entre os homens e conduzimos pesquisas entre primatas. Analisamos o que acontece se eles recebem laticínios na sua alimentação em comparação com alimento não lácteo. Esse gráfico é o que melhor explica a situação. Aqui nós temos o teor de proteína como é comum na África. Temos aqui cereal e leguminosas, como os africanos usam, e laticínios. E aqui temos, na ordenada, a mobilidade para frente dos espermatozoides. Os espermas são quase 3 vezes mais móveis quando não tem leite na alimentação. Esses espermas são realmente relâmpagos, são verdadeiros Schumachers da vida, sempre na ponta. Próximo critério, a concentração de espermatozoides. Outra vez aqui, 3 vezes mais concentrado quando não houve leite na alimentação. 3 vezes, isto é alarmante. Portanto, tem mais espermas, os espermas são muito mais móveis também. E aqui nós temos os defeitos no desenvolvimento. Os que recebiam leite na sua alimentação apresentaram muito mais defeitos do que os que não recebiam dieta baseada em leite. E aqui nós temos um esperma normal, aqui nós temos um esperma com um defeito na parte intermediária, aqui temos um defeito no flagelo. Esse esperma naturalmente fica dando voltas para lá e para cá e não acontece nada. E agora compreendemos por que a África é tão fértil. Eles muitas vezes passam fome, mas crianças, nenhum problema. E Europa, não há falta de comida, mas 1/4 dos casais tem que ir para a clínica perguntar por que não temos filhos. 1 em cada 4 casais na Europa. A AIDS, naturalmente, esse é um enorme problema. No mundo, nós percebemos que os linfócitos, o nível de linfócitos é dramaticamente reduzido com o consumo de leite. Portanto, uma das primeiras coisas que os pacientes da AIDS deveriam fazer é eliminar os laticínios. Então, eles também teriam um melhor nível de linfócitos. Quando nós comparamos nos macacos a proporção HDL-LDL, ou seja, o colesterol bom em proporção ao colesterol mau, usando termos simples, então os que recebiam leguminosas e companhia estavam em melhores condições que os outros. E a diferença crescia à medida que o tempo passava. Aqui temos uma imagem trágica. Aqui está um vaso sanguíneo de um macaco que recebia cereais e leguminosas. Essas são as vias laterais, estão totalmente abertas, não há nenhuma sedimentação de gordura nesse vaso, é irrepreensível. Aqui embaixo, um vaso que recebeu leite. Veja só que nesse corte há sedimentação de gorduras,
dentro do vaso. E essas vias laterais que deveriam estar abertas, aqui embaixo, estão todas fechadas, entupidas com gordura. Interessante. Aqui está uma cena histológica. Aqui em cima à esquerda, não recebia laticínios, também não apresenta sedimentação de gordura no vaso. Embaixo, recebi laticínios, aqui está o sedimento. É aqui que está o problema. Mas tem mais uma coisa que é interessante, aqui à direita. Nesses vasos dos que recebiam laticínios, aqui, depósitos de cálcio. Cálcio. Por quê? Porque tanto cálcio é liberado dos ossos que o rim não consegue filtrar tudo isso aí. Mas o corpo também não pode reconstituir no osso, porque os osteoblastos não têm a força para isso. Para onde ir com esse cálcio? Tem que ser depositado. Então ele é depositado nas juntas, onde há bastante umidade, ou até mesmo nos vasos sanguíneos. Agora, o que acontece com um vaso sanguíneo assim se há sedimentação de cálcio? Fica duro, rígido. O que acontece então com a pressão sanguínea? Sobe lá em cima, e o que mais? As chances de que esse vaso se rompa ficam cada vez maiores. Ou seja, esse é um sinal muito, muito ruim quando existe deposição de cálcio dentro dos vasos. Portanto, é isso que nós constatamos. Naturalmente, quisemos saber, então, leite e soja. Se nós pegarmos leite e soja e o compararmos diretamente com leite de vaca, será que o resultado é diferente de quando usamos o feijão soja? Então, voltamos às pesquisas com leite e soja. E o leite em pó. E o que descobrimos nessa comparação? Leite e soja, irrepreensível. Irrepreensível, da mesma forma como com o outro. Ou seja, colesterol, LDL, HDL, todos esses níveis eram excelentes. Portanto, o escuro aqui é a dieta tradicional africana. A concentração do colesterol sempre mais baixa quando recebiam leite e soja, comparando com os que recebiam leite de vaca. A mesma coisa aqui com o LDL, a dieta tradicional africana. Nós vemos que, via de regra, era pior quando recebiam leite de vaca. Concentração de linfócitos aqui também, significativamente melhor do que quando recebiam leite. Aqui está a comparação de fraturas do quadril nos diferentes países. Aqui na ponta, Estados Unidos, Nova Zelândia, Israel, Hong Kong, os negros da África do Sul. E aqui embaixo, na abscissa, consumo diário de leite. Aonde vocês acham que, nesse gráfico, estaria a Noruega, a Holanda e essa companhia? Lá no forro, talvez no telhado. A Noruega tem o dobro de incidência de osteoporose que os Estados Unidos. E olha que nos Estados Unidos já é um problema enorme. E qual é a solução? Qual que é o conselho que se lhes dá? Consuma mais leite. Não faz sentido. Totalmente ilógico. Aqui nós temos fraturas do quadril, na vertical, na ordenada, e ingestão de cálcio na abscissa, na horizontal. Proveniente da nutrição, ou seja, do leite. Noruega, lá em cima, lá no forro. Então, é evidente que o conselho que eles recebem não funciona nem um pouco. Agora, homens, câncer da próstata. Com 3 copos de leite por semana, já temos o dobro de probabilidade de contrair câncer da próstata. Então, que países provavelmente vão ter o maior índice de câncer da próstata? Chutem, antes de olhar aqui, quem deveria estar na ponta? Suíça, Noruega, Luxemburgo, Islândia, Suécia e Uruguai. Os países que produzem muito leite estão na ponta. E agora isso é bem interessante. Aqui nós temos o índice de câncer de próstata em pessoas brancas nos Estados Unidos e câncer da próstata em negros nos Estados Unidos. Quase o dobro nos negros. Porque esses pobres homens, em primeiro lugar, são intolerantes ao leite.
Agora, eles são forçados pelo estilo de vida nos Estados Unidos a aceitar uma dieta que não é apropriada para eles. Então, eles têm 2 vezes mais câncer da próstata e 4 vezes mais risco de ter um infarto por causa da sedimentação de colesterol nos vasos sanguíneos. E um problema maior ainda que isso. Fome na África. As criancinhas negras morrem como os mosquitos. Pergunta: que tipo de comida o mundo ocidental manda de emergência? Leite em pó, trens cheios disso. O que que acontece com as criancinhas? Ficam com diarreia e morrem. Esse leite em pó, ao meu ver, não é melhor do que a morte. Agora, eu já falei isso muitas vezes na TV, já o disse à Organização Mundial de Saúde, e nenhuma alma se importa. Por quê? Porque os comerciais são mais fortes que os fatos. Os comerciais são mais fortes que os fatos. Alergias. Asma. A droga que mais se faz propaganda no mundo é contra alergias. Tantas pessoas tomam algum tipo de antialérgico. Por quê? Porque todas têm ou rinite alérgica, ou enxaqueca, ou asma, ou isso ou aquilo. Se eles jogassem o leite ralo abaixo, a maior parte das alergias iria sumir. É claro, nem tudo vem do leite. Algumas pessoas são alérgicas a pólen, outras são alérgicas a certos insetos, e assim por diante. Mas eu diria 90% dos problemas vem do leite. Jogue o leite fora, e em 90% dos casos, também some a alergia aos cereais, alergia ao glúten, essa alergia, aquela alergia. A maioria são alergias secundárias contra laticínios. Aqui está o jornal israelense de ciências médicas, e aqui é afirmado que laticínios desempenha um papel preponderante no desenvolvimento de alergias, asma, dificuldades de dormir e dor de cabeça proveniente da enxaqueca. Eu não sou o único que diz isso. A ciência sabe disso, mas a propaganda é mais forte. Então, se nós aqui damos uma olhada nessa mesa bonita, o que é que vai sobrar? O rabanete podemos comer, o alface, o pão, o tomate e o resto é incomestível. E assim, eu peço desculpas que eu tive que falar coisas assim, mas reflita, porque se for lógico e fizer sentido, então use um substituto. Isso não é difícil hoje em dia. No mercado tem leite e soja, no mercado até tem, eu não sei se aqui vocês têm, mas nós temos iogurte de soja. Por que não? O sabor é o mesmo. Número 2, não tem caseínas. Número 3, não tem galactose. Em quarto lugar, não tem colesterol, colesterol oxidado. Então, é lógico que se use isso de preferência outro, sim ou não? Se você consegue ter o mesmo sabor e todos esses benefícios, e o que dizer de chocolates e todos esses produtos? Combinação do leite com açúcar é a pior combinação de todas. O colesterol sobe lá em cima, triglicerídeos, sem falar da cafeína e da teobromina, de quebra. Por que não solucionar o problema com leite e soja e alfarroba? Então se tem o mesmo e o sabor também é bom e o problema está resolvido. Portanto, não desanime, mude. Muito obrigado.